No vídeo anterior, eu comecei falando sobre a dança do corredor. Aquela ideia de que você está andando num corredor, encontra alguém de frente, vai para a direita, ele vai para a direita, vai para a esquerda, ele vai para a esquerda, vai para a direita, aquela coisa ali, né? É o que a gente chama aqui do controle de concorrência. Você pode imaginar que vocês estão acessando concorrentemente um corredor. O meu nome é André. E esse vídeo faz parte de uma disciplina de banco de dados que eu estou dando na Unicamp. E especialmente esse vídeo dá continuidade a um vídeo anterior que eu comecei a falar de controle de concorrência, o qual eu recomendo que se assista. Então, no vídeo anterior eu falei sobre toda a ideia do bloqueio. Aí eu mostrei o bloqueio binário e o bloqueio compartilhado, né? Especialmente compartilhado, que é interessante para a gente, tem aqueles dois estados, em que eu tenho compartilhado, onde eu posso compartilhar várias, várias transações que fazem leitura num item, e o exclusivo, só uma pode ficar com aquele bloqueio de cada vez, né? Então a gente viu toda essa parte, né? E aí, a gente parou no seguinte ponto: a gente aprendeu toda a parte de controle de concorrência. E a pergunta é: será que ele vai resolver nossos problemas? Tá? Então a gente vai ter que voltar para aqueles exemplos, você lembra? Que a gente tratou logo no começo, que eu mostrei da transferência de livros, né? Então a gente vai ter que retomar esses problemas e vai ter que se perguntar: será que ele atende? Né? Então aqui eu tenho retomando um problema que eu já tinha mostrado, que é uma transferência de livro de uma prateleira para outra. Então eu leio X, o item X que é o número de livros de uma prateleira, subtraio os N livros que eu quero transferir e gravo o X atualizado. Depois eu leio o Y, somo, né, o número de livros que eu acrescentei nessa nova prateleira e gravo o atualizado. Lembrando que essa operação de subtração e soma, elas não fazem parte do controle da transação. Para o banco de dados interessa somente as operações de leitura e gravação. Elas estão aí por uma questão didática. Vamos imaginar uma outra operação que poderia acontecer em paralelo, em que eu adquiro livros, né? Lembrando só, e a gente já viu isso. Então eu leria quantos livros tem numa prateleira, eu somo os M livros que eu comprei e eu gravo o número de livros da prateleira atualizado. Então vamos imaginar que eu quero executar esses dois planos de forma concorrente. Então, de alguma maneira, o banco de dados vai intercalar as operações das duas transações, tá certo? Bom, a gente já viu em aulas anteriores que se o banco de dados intercalasse dessa maneira que você está vendo aí, ele não garantia serialização. O plano não seria serializável e, portanto, a gente não considera um plano correto, não é? Aí a pergunta é: eu consigo intercalar daquela maneira usando bloqueios? Não? E a resposta é sim, eu consigo intercalar daquela maneira usando bloqueios. Por exemplo, você pode verificar comigo essa sequência que eu dei aqui, né? Onde primeiro eu comecei com, deixa eu pegar uma cor aqui só, primeiro eu comecei com o read lock aqui. Aí eu li e subtraí, né? Como o lock é compartilhado, né? Esse cara aqui consigo dar um read lock também, né? Aí ele leu e somou, tá vendo? E aí como ele terminou tudo que ele tinha para fazer? Não, ele não terminou tudo não, mas vamos supor ele liberou o lock de X. Vamos considerar que esse é um possível cenário. Nesse bloco, nesse momento, ele resolveu que ele não precisaria mais do X e desbloqueou. Aí, esse cara aqui, ele conseguiu fazer um upgrade. E ele, o read lock virou write lock, né? Ele fez um upgrade. Isso funciona porque o de cima já tinha soltado. Aí eu gravo o X, legal, e solto o X porque eu não preciso mais dele. Agora eu coloco um read lock no Y, leio o Y e solto o Y. Tá certo? Bom, na verdade eu não precisaria nem soltar, eu poderia depois dar um upgrade se eu quisesse lá embaixo, tá? Como o lock de X estava disponível, ele dá um write lock, grava e solta o lock. Aqui eu dou um write lock, gravo o Y e solto o lock.
Por que que eu quis mostrar esse exemplo? Esse exemplo serve para a gente ver o seguinte: o simples fato de eu poder usar locks não me garante a serialização, que o item é serializável, ou seja, que ele é equivalente ao pronto serial, não me garante. Aí você vai dizer, mas André, então para que você me mostrou tudo isso se usar locks não resolvem o meu problema? Na verdade, eles são a ferramenta para resolução. Além do lock, eu preciso de uma disciplina de uso dos locks que eu vou mostrar daqui a pouco. Esse plano, por exemplo, ele é um plano serializável, né? E é isso que eu quero. Então, na verdade, para conseguir fazer com que o plano se torne serializável, o meu ideal é que eu quero ter uma disciplina do uso de locks que eu tenha certeza no final que ele vai ser serializável, certo? Então existe um protocolo chamado Two-Phase Locking. O que é o Two-Phase Locking? O Two-Phase Locking é um protocolo que garante o processo que a gente chama de serialização. Ele garante que o plano é serializável. E como é que o Two-Phase Locking funciona? Ele tem duas fases, né? Uma fase que eu chamo de crescimento. Na fase de crescimento, as transações elas são obrigadas a sempre só obter locks. Elas nunca liberam. Então, toda vez que eu começo a transação, eu posso pegar todos os locks que eu preciso, mas eu nunca libero. Eu posso ir pegando. Depois da transação tem o funcionamento e aí depois começa a fase de encolhimento. A fase de encolhimento é o momento em que eu libero o bloqueio. Depois que eu liberar o primeiro bloqueio, eu tenho que... Dali para frente eu só posso liberar, eu não posso pegar mais nenhum bloqueio novo, certo? Então, se eu fosse fazer um diagrama de Two-Phase Locking, ele seria uma coisa assim. É claro que essa curva está super comportada, né? Eu digo super comportada porque ela podia crescer de uma forma assim... pam, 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 pam. Ele poderia ir crescendo assim, mas o fato é que ele só pega lock aqui na fase de crescimento. Ele só pega lock. Depois ele pode ficar ali em um momento estabilizado. A questão é, depois que eu entreguei o primeiro lock, eu não posso mais pegar nenhum, não vai ter mais nenhum crescimento ali. Eu só posso liberar locks. Se eu seguir o protocolo Two-Phase Locking, eu garanto serialização. Eu garanto que o plano sempre será serializável. Então, se a gente pegar aquele mesmo exemplo lá, que eu mostrei das duas transações, esse plano, que é serializável, porque a gente já testou ele, você consegue verificar que ele é two-phase locking. Por quê? Porque eu peguei um lock, certo? Li, gravei, peguei outro lock. Então, aqui eu só peguei locks, tá vendo? Isso aqui eu posso dizer que é a fase de crescimento. Eu só peguei locks. Aí, agora, eu soltei o lock de X, tá vendo? A partir desse momento que eu solto o lock de X, eu não posso mais pegar nenhum lock. E você vai ver que é verdade, porque aqui eu gravo o Y, que eu já tinha um lock na mão, e solto o lock de Y. Então, eu só soltei. Então, essa fase aqui é a fase de encolhimento. Deixa eu fazer de um jeito que eu... Essa fase é a de encolhimento. Certo? Vocês entenderam? A mesma coisa vai acontecendo no outro. Aqui eu peguei o lock, fiz o que eu queria. Na hora que eu soltei o lock, eu não pego mais lock nenhum. Então esse é um plano two-phase lock. Eu garanto a serialização. Você pode tentar pegar esse plano aqui, ó, e tentar fazer ele two-phase lock. Você vai ver que você não vai conseguir fazer ele ficar two-phase lock. Não tem jeito. Ele não é serializável, não tem como fazer ele ficar two-phase lock, tá certo? Porque note, para ele funcionar, eu soltei um lock aqui, certo? Para esse plano funcionar, eu tive esse unlock aqui, ó. Tá? E aí eu peguei outro lock aqui embaixo, tá vendo? Então, aqui eu não respeitei o two-phase lock, porque eu soltei lock e peguei lock, tá certo? Ah, mas e se eu deixasse, então, aí você vai perceber que se você tentar fazer two-phase lock, você jamais conseguirá intercalar desse jeito.
Porque a única forma de se intercalar desse jeito é alguém vai ter que soltar um lock e pegar outro lock lá na frente. Então o último phase lock ele garante serialização, tá? Ele garante que o plano que ele vai gerar é serializável. O 2PL tem limites? Ele resolve todos os nossos problemas? Seria bom, né? A gente terminar o curso aqui, ó, resolve todos os problemas. Ele não vai resolver todos os problemas, tá certo? Ele tem um problema que a gente vai ver mais pra frente, que é o seguinte, imagine que eu quero calcular quantos livros eu preciso de acordo com... imagine que eu quero, dada uma prateleira X, né? Eu tenho uma média, eu gostaria de manter todas as prateleiras com uma mesma média de livros, tá? Então imagina que eu tenho uma prateleira X, eu quero saber quantos livros eu preciso colocar naquela prateleira para que ela alcance a média. Então eu vou ler X, que é o número de livros que tem na prateleira, eu vou subtrair o número de livros de X da média e eu vou gravar esse Q, que é quantos livros eu precisaria adquirir para aquela prateleira, tá certo? Então vamos pensar esse exemplo com locks, tá? Eu dei um read lock, certo? Dei um read lock, opa, li e desbloqueei. Aí aqui eu dei um write lock no Q, então esse aqui não tá to phase lock, né? Gravei e soltei o Q, ele não tá to phase lock, tá? Esse plano. Então, imagina que eu calculei esse número de livros que eu quero ter na prateleira, quantos eu precisaria para alcançar a média, e agora eu resolvi adquirir esses livros, que é o número de livros que eu preciso para chegar na média. Imagina que eu preciso adquirir esses Q livros. Então eu fiz uma transação aqui que lê o Q, lê o X, que é o número de livros que tem na prateleira, eu somo os dois, porque eu estou considerando que eu comprei Q livros, e eu gravo o X de novo. São exemplos meio artificiais assim, mas só para a gente poder criar o cenário, né, do two-phase lock. Então eu poderia pensar esse cara aqui com locks também, certo? Com locks também. Então eu dei um read lock aqui, li, soltei o lock. Dei um write lock aqui, li, gravei, soltei o lock. Então, os dois estão com locks. Não está com two-phase lock, porque não tem fase de crescimento. Mas vamos ver aqui, né? Se fosse... Vamos ver se eu fosse usasse 2PL, né? Se eu estivesse usando 2PL. Então, T2 deu um read lock aqui no Q. Então, eu estou rodando duas transações em paralelo. Uma transação calcula a média de livros que eu precisaria comprar. E a outra transação compra aquele número de livros que está faltando. São duas transações, né? Então, vamos ver que a transação 2 começou, ela deu um read lock Q e leu Q. A segunda transação começou, deu um read lock X e leu X, certo? Então, na verdade, aquelas transações, elas não estavam 2PL, né? Mas para tornar elas 2PL, eu só precisaria, e é isso que eu vou fazer agora, tá? Para ficar tudo certinho, né, gente? Preciso ajustar esses slides, hein? Eu nunca tinha reparado isso. Para ficar 2PL, eu acho que eu já tinha, não sei. Esse unlock, ele teria que vir para cá, ó, né? Porque eu primeiro precisaria pegar todos os locks e aí depois que eu soltar o primeiro lock, eu só posso soltar o lock. Então se eu fizesse isso, essa transação seria 2PL. Nesse caso aqui, eu também, para tornar essa transação 2PL, eu também teria que fazer a mesma coisa. Esse unlock, ele teria que vir para cá, certo? Porque depois que eu soltar o primeiro lock, eu só posso soltar o lock. Eu acho que aqui eu estou fazendo com 2PL, tá? Então vamos lá. Eu dei o read lock na transação que vai fazer a compra de Q livros. Então ela deu um read lock e leu Q, certo? Legal. Aí a outra transação é aquela que calcula. Ela dá um read lock e lê X, certo? Em X e lê X. Aí o T2 resolve dar um write lock em X, certo?
Então, ele vai esperar x, concorda? Tudo bem? Porque ele está... Note, eu transformei em 2PL, então aquelas transações, elas só têm os readlocks. Então, ele vai precisar esperar x, porque o outro está com readlock. Então, ele precisa esperar x para poder ler x de lá. O outro vai dar um write lock em Q, certo? Então, ele vai esperar Q, certo? Porque está com o outro. O que que vai acontecer? Um vai ficar esperando o outro, né? E aí eu tenho um problema chamado deadlock. O que que é o deadlock? O deadlock é quando fica uma transação esperando a outra infinitamente, porque nenhuma vai liberar a outra, tá? E aí no próximo vídeo a gente vai estudar como resolver o problema do deadlock, tá certo? Obrigado.